de profeta, já tinha feito libertador, fez tudo 7 dias lá. Aí ele falou, agora vou embora. Aí o pessoal foi atrás dele com a família toda. E foi lá e prosperou e orou por eles. E é assim que nós temos que fazer. Nós temos que orar pelos aqueles que estão levando a palavra, aqueles que estão trabalhando em nome de Deus, como família. Como família nós temos que abençoar essas pessoas. Por isso que você tem que orar pelos teus pastores, pela igreja. Aleluia. E em Hebreus 11:7, agora eu vou voltar para o barco, tá? Para a gente concluir. Pela fé, Noé, devidamente avisado das coisas que ainda não se viam, temeu, e para a salvação da sua família, para a salvação da sua família. Lembra que eu falei no início? Qual é o propósito? Salvação. Eu falei do barco. Noé construiu um barco. E ele construiu um barco para a salvação da família dele. Está escrito aqui, não é o que eu estou falando, não. Preparou a arca, pelo qual condenou o mundo, e foi feito herdeiro da justiça segundo a fé. Mas Noé, ele condenou o mundo, mas não foi porque ele quis condenar, não, porque ele fez para a família dele. Mas ele chamou os outros. Ele chamou. Durante a construção, o pessoal não foi lá, reclamou, falou, debochou, não sei o quê. Mas por quê? Porque eles não tinham a revelação do que não se via. E Noé foi avisado que viria um dilúvio. E você está sendo avisado agora. Você está sendo avisado agora. Jesus vai voltar. E Jesus está de porta. Jesus está batendo. E Ele vem para buscar tu e a tua casa. E você tem que construir um barco bem feito, mesmo que demore anos, assim como Noé fez. Tu acha que você vai fazer teu barco em meia hora? Noé ficou anos fazendo barco, levando palavras, o pessoal isso não serve para nada, isso é besteira. Mas Noé continuou, perseverou, e veio a hora. E ele salvou toda a sua família. E não salvou outras, porque elas não quiseram, mas ele falou da palavra. E você vai preparar um barco, com muito tempo, vai preparar o teu barco, vai edificar o teu barco, para salvar a tua família. E vai chamar outros para vir para esse barco. Ensinar eles a construir o barco deles. Porque quando Jesus voltar, eu quero estar no meu barco com a minha família. E quero que muitos de vocês estejam comigo. Ou no barco de vocês. Amém? Então você escolhe hoje. Você quer ficar se distraído ou você quer ficar construindo um barco? Para que você e sua família sejam salvos. Então hoje, aprendam como construir. Eu acho que vocês já tiveram uma noção como construir esse barco. Como fazer um barco que vai levar você a flutuar em lugares altos. Onde Deus vai te levar para o céu, você e sua família. Então, começa como? De dentro para fora. Qual é aquela música que você pediu? Que você disse que sabia de dentro para fora? Amém? Então, que seja de dentro para fora. E agora, vamos encerrar, a gente ficando de pé, louvando uma música, que ela fala que a gente